Pessoal, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Aguardem que eu vou estar
trazendo mais vídeos como este e muitos outros. Queria apresentar a vocês o Thor, né? Pessoal, esse gato aqui tem espírito de Dora Aventureira, gente. Ninguém segura esse cara aqui, ó. Acabou de fazer cirurgia e o cara tá andando no telhado vizinho. Eu vou te contar, hein? Pessoal, um abração grande para vocês, beleza? Até a próxima.